Fala, amiga, tudo bem? Recebi a foto, amiga. Não, amiga, relaxa. Ela é ridícula. Não, ela é baranga. Você é muito mais bonita que ela. Ela é bonita. Ela tem olho azul. Ela tem o cabelo lindo. Não tem, amiga? É por isso que ele me trocou. Não, é lente. Esse olho aí é lente. Tá na cara que é lente. Nossa. Chapinha, cabelo de chapinha dá pra ver, tá terrível. Você é muito mais bonita. Ah, você tem um corpo lindo e maravilhoso também, eu sei, com certeza, toda gorda. É. Eu também tenho foto dela de corpo inteiro, amiga. Eu vou te mandar. Vou te mandar pra você com ela. Por favor. Você tem foto do corpo também? Manda. Recebi, amiga, recebi a foto. Amiga, não sei como você não viu todas essas estrias. Nossa, achei que seu lente tinha de estria. Imagina, é ridícula. Ah, tem, né? Acho que ela tem mesmo seu lente estria. Não, amiga, ele vai voltar pra você. Ele vai perceber o que ele perdeu. Será, amiga? Fica tranquila, ele vai voltar pra você. Ela é horrível. Não, ela é feia. Você é muito mais bonita do que ela. Bom? Ah, amiga, é verdade. Você tem razão. Ai, eu já tô até me sentindo melhor. Eu sou muito mais bonita. Tá bom, a gente sai à noite então, tá bom? Beijo, amiga. Tchau. Tá bom. Beijo, tchau.